Antes de mais nada, eu preciso agradecer a Deus pela oportunidade de estar aqui, na presença dos nossos familiares, dos nossos amigos, pessoas que são tão importantes em nossa vida. Há cerca de um ano atrás eu fiz uma oração e nela eu apresentei esse dia. E em meu coração eu achava completamente impossível. Mas ao longo desse ano, o Senhor, ele tem me mostrado que ele é aquele que patrocina os nossos sonhos. E família faz parte do coração de Deus. Maurício, desde que eu te conheci, a tua presença em minha vida mudou tudo. Você me inspira a ser melhor a cada dia. Tua amizade e o teu companheirismo têm sido a expressão do amor de Deus pela minha vida. Te conhecer despertou no meu coração o desejo de conhecer a Cristo e fazê-lo conhecido. Quem diria que o guri estranho que apareceu um dia na igreja, num sábado à noite, que quando eu vi pela primeira vez eu me perguntei: mas quem é esse? Que veio de tão longe e agora está aqui comigo, tomando a decisão mais importante das nossas vidas. A caminhada até aqui não foi fácil, mas Deus sempre nos sustentou e até aqui nos ajudou. Até um dia de sol nos proporcionou depois de tanta previsão de chuva. E eu escrevi isso ontem, quando estava chovendo. Seja assim, puro, puro e imutável, já está no nosso amor, na nossa mão.